Fala galera, tranquilo, beleza? Miguel falando aqui, galera. Nesse vídeo de hoje a gente vai conferir juntos uma placa-mãe nova que chegou. É um modelo tanque de guerra para usar com a nova geração dos Intel Core de 14ª geração, que a Asus mandou pra gente fazer unboxing, análise, review. Essa bichona aqui, galera. A nova ROG Strix Z790-E Game Wi-Fi 2. Só olhando pela foto aqui, bicha bonita, hein? Obrigada, beijo. Suporte pra memória RAM DDR5. Lembrando que esse soquete LGA 1700, ele dá suporte. Os processadores dão suporte pra memória DDR4 e DDR5. Essa aqui vem dando suporte pra memória DDR5. Olha só, o que eu tô vendo na parte de trás da caixa, o VRM, galera, as fases de alimentação. Isso a gente vai ver no teste de performance depois. A gente vai testar com i9-14900K, o bicho consumindo 300, 200 watts de consumo. Tem 18 mais duas fases de alimentação. É dito assim, separado, porque são fases destinadas para tensões diferentes. Mas, no geral, são 21 fases de alimentação nesse VRM aqui. É um tanque de guerra, cara. Muito forte. O maluco é brabo. E bem, é isso que a gente vai ver no vídeo de hoje. Se gostar, já sabe, deixa o like, se inscreve no canal, se junta nossa turma MW Informática, e é isso aí, vamos lá. Então tá aí, galera. Olha, cachona bonita, gigante também, né? Ó a mão aqui, ó. O tamanho do meu tronco aqui já, a largura, caixa, cara. Parte de trás da placa-mãe, com alguns destaques, já mostra aqui a anteninha Wi-Fi que chega junto, tá? Wi-Fi propriamente no nome também, né? PCI Express 5.0 para comunicar com a GPU. Bem, galera, na caixa, no geral, aqui fora é isso, tá? O mais mesmo, a gente vai falando, vendo a própria placa, né, cara? Vamos deixar ela meio de canto, dentro da caixa. Aqui, proteção. Aqui já começa a vir uma cartelinha, deixa eu ver, é adesivo? É adesivo, cartelinha de adesivo. Burocracias. Aqui tem um guia de montagem que eu achei bem legal, tá? É um guia de montagem rápido, um guia rápido de uso. Dá pra até anotar umas coisas atrás aqui. Mas tem um padrão, ó, sobre conexões, uma legenda mostrando o que é cada coisa. Pra quem não manja muito de montagem, acho que isso aqui ajuda bastante, tá? Gosto disso aqui. Ia ser fã se chegasse isso aqui em toda a placa-mãe. Esse tipo, esse mapa aqui mostrando as informações. Isso aqui eu gosto. O que mais tem aqui? Papapapá. A própria antena Wi-Fi. Aí, galera, corpo plástico, tá? Dobra aqui, vai ter um ímã aqui embaixo pra colar em cima do gabinete do PC, ou botar em qualquer outro canto, né? E no outro ponto, a ponta aqui com os dois cabinhos coaxiais de antena, que vão lá na parte de trás do espelho da placa-mãe. De resto aqui, mais um saquinho. O que tem aqui? É até um plástico anti-estática. Pra quê? Pra quê que um plástico anti-estática? Não é pulseira, isso aqui é um chaveiro, ROG. Esse eu já tenho desse. Aí tem aqui uns plásticos pra suporte de SSD M2. NVMe, um par de cabo SATA, fitas Hellerman para fixar cabo, um thermal pad para colocar no SSD NVMe e parafusos de fixação. Tu vê, colocaram um plástico antiestática para guardar isso aqui. Visualmente é bonito, mas meio desnecessário, né? Mas tudo bem também. É, tá bom. Bem, o que vem na caixa, conjunto geral, é isso, tá, galera? Vou já deixar isso aqui bonitinho. Embora eu não vou fazer o uso do Wi-Fi aqui, a gente já fala pra vocês, quando eu estiver falando das especificações gerais, qual que é a geração de Wi-Fi aqui. O que é legal notar, que na verdade já tá desde o início do vídeo, Wi-Fi 7, o mais moderno protocolo aqui de comunicação de rede sem fio. Então é internet bem rápida, sem fio, né? Além das melhorias de alcance. É tecnologia. E agora sim, galera. Pam, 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 pam. Olha aí o trambolho. Que coisa mais linda. Quase que eu ia engatar a música. Cara, cheio de capa na frente, né? Cheio de dissipador. VRMzão pesado. Dissipador grosso. Na parte de trás, até me surpreendo que a gente não chega a ter todas aquelas blindagens, né? Que geralmente chegam nessas placas mais topo de linha. E ela já fica mais com PCB amostra, de uma forma mais comum, vamos dizer. Mas a gente já viu, né, algumas versões ROG também, que tem toda aquela blindagem na parte de trás e tudo mais. Aqui o reforço todo, realmente o destaque todo tá na parte superior, tá? É, na verdade também sem essas capas e blindagem, uma espécie de backplate pra placa-mãe, até que facilita depois pra montagem também, né? Se eu quiser tirar a VRM e tudo mais, até pra mostrar pra vocês agora desmontar, pra mim vai ser mais fácil. Então aí até vejo vantagem, senão eu tinha que tirar duas camadas de capa aqui estrutural. Bem, galera, então agora vamos chegar mais perto ainda, eu quero começar a falar de alguns pontos. Então chega aí. Muito bem, galera, já tô aqui com a placa-mãe pra gente dar uma olhadinha mais de perto e falar sobre especificações. Já dei uma depenada nela, tirei todos os dissipadores de fácil acesso. Na parte de trás, tá? Solta tudo aqui os parafusinhos de trás, isso vai soltar a estrutura do dissipador do VRM. Olha só como o negócio é maçudo, né? É muito alumínio aqui, ó. Grosso mesmo, bicho largo, cara. Tem uma pad muito bom,
viscosidade legal. É viscoso, né? É um turbopad mais largo, é mais sólido. Mas ele é daquele tipo que fica meio pastoso também, tá? É bom, é bom. Bom turbopad. A gente tem esse cabinho que passa aqui. Ele vai alimentar o RGB, o frufruzinho que tem aqui em cima, no espelho. Tem um acabamento em plástico daí, bonitão. E o resto é alumínio mesmo, tá? E aí a gente já consegue ver todo o VRM, né? Isso aqui é legal notar, tá, galera? Isso aqui é modernização do circuito, que já vem acontecendo há mais anos. Por exemplo, aqui as bobinas, os indutores, a gente vê as soldas, né? São todas soldas SMD. Tá vendo que o terminal da bobina, ele é soldado aqui na lateral dela. O terminal, ele sai pela lateral do encapsulamento do núcleo e vem e solda aqui em cima na placa. É, os pinos aqui, eles não atravessam a placa-mãe, como acontece nos capacitores aqui, por exemplo. Ó. Se eu pegar esses capacitores sólidos aqui, a gente vai ver que os terminais, eles atravessam. Atravessam pro outro lado. Então isso aqui não é SMD, tá? É outro formato de soldagem. As bobinas já são SMD, tudo aqui em cima. Para fazer o chaveamento das fases de alimentação, a gente tem os circuitos DR-MOS, circuitos integrados, que são bem modernos também. Cada encapsulamento disso aqui tem os MOSFETs de alta, MOSFETs de baixa, suporta uma temperatura de junção térmica lá de 125 a 150 graus Celsius, que é o ponto que ele pode chegar de temperatura e trabalhando e aí colapsar. Então é um limite de temperatura bem alto. Só que com esse tanto de fase que tem aqui, essa quantidade tão absurda aqui, que são 18 fases só para alimentação de VCore, que é a tensão lá dos núcleos e threads dos processadores, já tem 18 fases, muita coisa. Quanto mais fase de alimentação, galera, mais fácil é o trabalho para essas fases, porque elas ficam intercalando o peso de trabalho numa frequência. É a mesma coisa que eu pegar isso aqui, ó. Vamos fazer de conta que minha mão aqui é um VRM e cada dedo é uma fase de alimentação. Vamos lá, MW analogias. Então eu tenho aqui a mão e ela quer segurar o dissipador. Se eu pegar e tentar segurar com uma fase só com o dedo, vai ficar difícil. Vamos esquecer o fato de ter que equilibrar isso aqui, tá? Vou focar só em força mesmo. Um dedo só forçando aqui vai sobrecarregar ele. A 100% do tempo, esse único dedo aqui vai ter que estar fazendo força para sustentar isso aqui. Agora, se eu já tenho dois dedos, eu poderia talvez estar intercalando entre eles nesse tempo, e 50% do tempo cada dedo trabalha. Então dá para dar aquele tempo de dar aquela esfriada, aquela relaxada. Mesma coisa na série lá na academia, quando tu faz as 10 repetições, tu dá aquela parada pro músculo esfriar, né? Pra tu conseguir fazer de novo. Ter mais fases de alimentação é justamente isso. Elas conseguem intercalar o trabalho e dar essa refrigerada, dar essa acalmada para não sobrecarregar. Então, além dos componentes terem uma melhor qualidade de vida em trabalhar aqui e não sobrecarregar, eles também vão ter mais eficiência e até o controle de energia vai ser melhor para enviar essa energia para o processador. Então isso é legal. Enfim, no total, 21 fases de alimentação. Olha o tanto de lance que tem aqui, cara. Cada bobina aqui é uma saída de fase, tá? Então se a gente contar aqui, vai ver que tem 21. 21 indutores. Bastante coisa, né? Vou até contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Cadê os outros? 20, 21. Tá aqui embaixo, escondidinho esses menores. Essas duas fases aqui, elas são destinadas para gerar uma outra tensão. Pode ser a tensão de controlador de memória, pode ser a tensão de vídeo integrada dos processadores. Exatamente, eu não sei. Aí eu teria que ligar a placa e medir qual tensão que está saindo e ver o que, que ela faz. Basicamente é isso, tá? Bem legal a construção. Falando de energia ainda, a gente pode ver aqui na parte superior. A gente tem dois conectores EPS para entrada de 12 volts no processador. É, vai botar um i9, que a gente vai testar. O i9, ele tem um consumo muito alto, então ele vai pedir muita corrente de alimentação. A gente poderia usar um só conector aqui, tá? Só que isso ia limitar a entrada de corrente para o processador. Então talvez esse i9 ele já não ia render tão bem quanto utilizando duas portas, duas entradas EPS aqui. Isso libera mais corrente e, consequentemente, mais potência, mais consumo energético para esse 9 aqui poder gerar mais performance. Então isso aqui é legal. Tem até uma blindagem aqui, né? Esse alumínio ao redor aqui que deixa a porta aqui, o conector e o slot mais forte também, mais resistente. 24 pinos ATX aqui na lateral, isso aqui de costume, nada demais. Tem um botão start aqui, ó, para ligar, placa-mãe direto aqui, isso eu gosto. Tem aquele visor aqui com os dígitos de 7 segmentos para fazer os códigos post, né? Se tiver algum erro, já mostra aqui pra gente saber o que, que é o erro. Tem os LEDs aqui em cima, tá mais escondidinho. Em cima dos números de post aqui tem os LEDs de diagnóstico também, que fica acendendo aqui se for problema de processador, de RAM, ou seja lá o que for. Na sequência, galera, conectores de fãs. Olha só, aqui em cima o CPU fan tradicional. Do lado, I/O pump para bomba de water cooler. Aqui no outro lado, CPU 12 volts, 2. Não sei nem o que é isso aqui. E outra coisa, ele vem já até com uma proteção, ó, protegendo os pinos aqui com um plástico. Ó. Achei interessante, tá? Mas vou falar, eu quando fui tirar para testar a placa, que eu já rodei os testes,
Ah, isso aqui é chato de tirar essa proteção aqui, ó. Fiquei meio com raiva, tá? Eu achei meio desnecessário, na verdade. Parada chata. Se fosse pra ter uma proteção de pinos assim, eu gostaria que fossem aqui dos pinos do RGB. Aqui eu já ia gostar mais se viesse por aqui. Então tem três conectores de fã aqui em cima. Aqui no meio da placa tem mais outros dois conectores sysfan ou chafan pra fãs do gabinete. Então já tem cinco, ó. Seguindo, aqui embaixo, mais outro chafan, mais outro chafan, mais outro. Ué, louco. E agora acho que parou por aí. Vamos parar por aí. É, yeah, aí acabou. Mas são oito conectores de fan na placa-mãe. É bastante coisa, né? O cara não precisa nem de um hub. Um hub de fan, imagina. O cara não passa muito de oito fan no PC. Então já tem tudo ligado na placa-mãe já, né? É uma boa, é uma boa. Tem o controle dos fãs todos pela placa-mãe dele, né? Enfim, vamos lá. Sobre a memória RAM, galera, a gente tem aqui o suporte para até 192 GB de RAM, DDR5. As frequências que a ASUS garante, olhando aqui no site agora, tá? São frequências de até 8.000 MHz no modo overclock e nativo, sem overclock, a frequência máxima suportada é 5.600 MHz, que é a frequência padrão que os processadores Intel Core suportam. É, mas a placa-mãe garante, a ASUS garante até 8.000 MHz sem overclock aqui de memória DDR5, com suporte para memória ECC também, né, de servidor. Beleza, continuando. Bem, os fãs RGB a gente tem a ligação aqui em cima, tem o padrão antigo, 12V RGB, e tem o 5V RGB, ARGB, o endereçável. Aqui embaixo tem mais um conector de 5V RGB endereçável, que é o mais atual. Na verdade são dois, né, aqui ó, quase que eu não vi isso aqui, olhando aqui no meu ponto. Mais dois, cara, é bastante lugar para RGB frufruzinho aqui. Que demais! Os slots PC Express, galera. Um X16 principal com link direto ao processador, PC Express X16 5.0, com blindagem aqui também. E aqui a gente tem aquele sistema de, no botãozinho que puxa aqui a trava do PC Express, né, mecanismo, que legal. Mas aqui embaixo a gente vai ter outros dois slots X16 de tamanho físico, X16, mas que operam em modo X4 na geração 4.0. Slots M2 para SSDs NVMe, a gente já tem um aqui, um principal, suportando PC Express X4 na geração 5.0. Esse aqui ele também tem link direto com o processador, tá, galera? Nas linhas PC Express do processador. Aí na sequência a gente tem mais um slot M2 NVMe, PC Express geração 4.0, X4. E, na verdade tem mais quatro aqui, M2. Todos eles têm o suporte para PC Express X4, SSDs NVMe, geração 4.0. E um ainda tem suporte para o protocolo SATA. Ainda é uma compatibilidade para um protocolo mais antigo, mas acho difícil que vai ser utilizado. Se falando de SATA, a gente tem quatro conectores SATA, SATA 3, nas velocidades de 6 gigabits por segundo aqui na lateral. Comunicação com painel frontal que vem de gabinete, a gente tem aqui as opções de USB 3.2, mais novos, esse conector aqui, esse aqui também, e mais esse aqui na lateral também. Bastante opção para USB frontal, né? Pegar aqueles gabinetes que é cheio de USB frontal, dá para conectar tudo isso nessas laterais. Bastante opção. Bem, galera, falando agora de o espelho, portas e comunicação geral, vamos lá. Até antes de falar disso, esses SSDs todos, eu tirei já tudo aqui, né? Mas a gente tem todo o suporte aqui, ó, todos os dissipadores que chegam aqui, né? Fica em cima do esquema todo aqui. É um estrutural bem grandinho aqui, né? Pã, e esse vem aqui, tá. Aí fecha a placa inteira. Esse aqui que eu não tirei, ó, esse dissipador que ele fica fixo por trás, tem essa estrutura aqui também. Ele é, na verdade, um dissipador do chipset, é o Z790. Ele tá aqui embaixo, ó, dá pra ver ele soldado ali na placa, ó. Então esse ali é o chipset Z790, que faz esse link com essas portas PC Express, com esses slots M2 auxiliares, né, eles passam pelo Z790 aqui embaixo. E essa tripa toda aqui de dissipação é para o chipset. Tem esse ROG aqui também, né, essas letrinhas diferenciadas aí. Tá lindo. Bem, agora a gente vai passar pra ver aqui, ó, galera. Portas e comunicações no espelho aqui, painel traseiro da placa. Então aqui, galera, começando pelas comunicações de vídeo, saídas de vídeo, um HDMI, um DisplayPort e um USB, nossa senhora, USB aqui, ó, de 10 gigabits por segundo, já tem, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Putz grila, cara. Esse de 10 gigabits por segundo é o chamado USB 3.2 Gen 2, tá? Esse aqui é o USB, ó, de 20 gigabits por segundo, USB-C, ele é o USB 3.2 Gen 2 X2. Esse outro USB-C já é de 10 gigabits por segundo, velocidade inferior, igual dos USBs A vermelhinhos aqui. E a gente tem esse botão do BIOS Flash, que é automático, né? Coloca no pendrive o arquivo de BIOS aqui nessa porta indicada e clica para fazer o flash. Então a placa-mãe vai ligar, vai fazer o upgrade de BIOS automaticamente. Tem aqui um botãozinho para dar um clear na BIOS também, fazer um reset de BIOS por fora, sem precisar tirar a pilha da placa-mãe ou fazer o curto lá no pino interno. Então já faz o curto aqui por fora. Isso é bem prático. O conector de rede cabeada com velocidade de 2,5 gigabits por segundo, uma rede gigabit Ethernet. Os dois conectores coaxiais da rede sem fio Wi-Fi.
Wi-Fi, Wi-Fi 7 e as comunicações aqui da placa de som, né? As portas de áudio, incluindo o áudio digital aqui também, saída de áudio digital. Bem completo, né? USB aqui, aqui não falta, tu é doido. Gostei bastante disso. E olhando por isso aqui, cara, no geral eu diria que é mais isso, né? A parte de trás aqui é mais comum, realmente. E é isso, mais uma baita placa. O que a gente vai fazer agora, galera? Vou remontar toda ela, já vou colocar, encaixar na bancada. Vamos começar a fazer um teste de estresse de processador e ver como que esse VRM todo aqui se sai no estresse com i9. Vamos ver se esquenta ou se não esquenta. Então, isso aí, vamos lá. Então, galera, placa-mãe tá aí rodando, bonitona. ROG Strix Z790E Game Wi-Fi 2. Tá com 32 GB de memória RAM, DDR5. E a gente tá aqui com i9 também, de 14ª geração, o mais novo inovizão, o 14900K, com seus 24 núcleos físicos e 32 threads. Tu é louco, um canhão, hein? Water cooler de 240mm para refrigerar o processador. Fonte de alimentação de 1000 watts de potência, com os dois cabos EPS de 12 volts conectados na placa-mãe. Para liberar o máximo de corrente, o máximo de potência e energia que o i9 requerer, ele vai pedir e a placa-mãe tem que suprir isso para ele. Tô rodando teste de estresse já no processador, com esse programinha aqui, o Power Max. Tá rodando um estresse com instruções AVX no processador. Isso aqui já tá rodando há uns 20 minutos, tá, galera? E olha só aqui, ó, no HW Monitor, quero mostrar para vocês. Temperaturas, chegou a bater 100 graus Celsius o processador. O i9 já deu uma limitada, que deu um throttling. O consumo máximo desse bicho, olha só, galera, 313 watts, que deu lá no turbo boost inicial. O i9 chegou nos 300 watts de consumo, cara. Agora ele tá 167, ele ainda chega a 200 watts. Conforme estabiliza e baixa a temperatura, ele vai dando turbo pra cima de novo. Então ele fica nessa, vai pros 200, ele baixa pra 160, 200, e assim vai. E tá durante 20 minutos assim, tá? É um consumo bem considerável. Ó, bateu 226 watts. As frequências de processador, 5.7 GHz. Nos P-Cores, os E-Cores chegaram a 4.4. Estão rodando a 4.4 GHz. Tá lá então a Z790. E aqui do lado tem no notebook o software de leitura de temperatura, né? A câmera térmica. Eu quero ver então com vocês como que vai estar a temperatura desse VRM aqui, galera. Então vamos olhar lá, ó. Olha só. Placa-mãe de cima. Vamos chegar aqui primeiro no chipset, ó. Que tem ali o logo ROG. Como é que tá isso aqui? Ó, 39 graus Celsius. Vamos chegar mais na beiradinha, ó, aqui em cima. Aqui já começa a VRM, né? Ó, a bomba do water cooler. Aqui nas bobinas do VRM, do lado do dissipador, a gente tá tendo 57,8 graus Celsius. VRM na parte superior da placa, 57, 58 graus Celsius. Mas na lateral do VRM, a gente tá tendo 57 graus Celsius também. E no mais é isso, galera. Tem alguns CIs na placa que esquentam, normal, 30, 40 graus Celsius. Mas o VRM aqui, ele mal tá batendo 60 graus Celsius, já em 20 minutos de teste de estresse. Isso aqui é uma temperatura muito boa, tem muita fase de alimentação aqui e supre muito bem, né? A placa é um tanque de guerra mesmo, um monstrenga. Muito, muito, muito tranquilo, galera. Bem tranquilo de verdade. Não tem essa situação desse conjunto aqui de dissipação, essa quantidade de fases aqui no VRM. Mantém a temperatura bem tranquila e isso é bom em se tratando de longo prazo. Componente eletrônico mais frio, ele sofre menos com o tempo trabalhando, né? Muito legal mesmo, tá, galera? Tá mais que aprovado. Não tem mais nem o que dizer, cara. Muito bom mesmo. Top demais! Então é isso aí, galera. Essa aqui foi a ROG Strix Z790-E Game Wi-Fi 2. Boa placa-mãe, suporte muito bom. Bem raçuda, não esquenta. Quase tava dormindo a placa, rodando o i9 ali. Gostei de ver, tá? Recomendo com certeza. É um baita placão pra quem quer montar um PC high-end, super, ultra, mega aí pra vários anos. E no mais, é isso pro vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham curtido. Se gostou, já sabe, deixa o like, se inscreve no canal, se junta na nossa turma da Informática. Obrigado pela força de sempre. Grande abraço, até o próximo vídeo. É isso aí. Valeu!